vou fazer uma mostrinha para vocês do do colete tá é eu usei o fio de acrílico né a lã acrílica e a agulha 4 e meio mas não se prendam a isso não façam aí com o material que você quer se faça de algodão ou, ou um outro fio eu escolhi essa cor aqui porque eu estava fazendo o colete com o outro tom, marronzinho, e não estava ficando muito bem claro, sabe? Os pontos, olha, tá aqui. É, eu vou fazer a amostra com essa tonalidade aqui de amarelo, mas é só para vocês poderem estar tá vendo melhor, tá? Os pontos. Mas eu vou explicar aí também porque a peça é grande, a gente for fazer e for filmar é, a confecção da peça, aí não dá para ver direito. Mas eu vou passar tudinho para vocês, medidas, os pontos e tudo. Então eu vou fazer uma amostrinha aqui. É, nós vamos começar com a, com as correntinhas e o seguinte. Eu vou deixar aí na, na aqui em cima no vídeo as medidas, tá? Primeiro nós vamos fazer a parte das costas, vai ser um quadrado, tá? As, a parte das costas, depois a gente faz as laterais é, da frente. Então vamos começar iniciar com a parte das costas, vamos fazer correntinhas, veja bem. Eu vou fazer um tamanho P, correto? É, esse colete que eu fiz foi tamanho P. O meu tamanho P, ele vai ter de costas o quadrado de costas 50 centímetros, tá? De é, comprimento, sim, de largura, aliás, 50 centímetros de largura. Então eu vou fazer as minhas correntinhas é, equivalentes a essa medida, tá? Primeira coisa, você vai fazer correntinhas em número par. Ela tem que terminar com número par, para poder dar certo o ponto, senão vai ficar errado, não vai casar. Segunda coisa, o crochê ele cresce, então. É, você faz as suas correntinhas na hora que você vai fazer os pontos, se você for usar a mesma a mesma linha, a mesma agulha, ele vai crescer, tá? Então, eu vou colocar as medidas que a peça tem que ficar, tá? No caso de e, P, M e G, mas você vai estar tá fazendo a peça, é, no caso, somente essa, essa parte aqui, né? Da, da inicial, um pouco menor, tá? 5 centímetros a menos. Então, vamos lá. Vai estar tá aí para vocês a medidas do P, 50 centímetros, 50 por 50, ok? O M, 60 por 60, e o G, 70 por 70. Se você for fazer o GG, você vai aumentando de 10 em 10. E aí vai. É, então, estamos entendidos. Essas são as medidas que o seu casaquinho vai ter, tá? Sua parte de trás vai ter. Só que, como o crochê ele vai crescer, se você fizer as correntinhas iniciais com 50 centímetros, ou 60 ou 70, na hora que você for subir para continuar a peça, ele vai ficar maior, tá? Aí você vai brigar comigo porque não passei a medida certa. Então, para evitar isso, vamos fazer dessa forma: eu vou fazer correntinhas tá em números pares. Eu tenho que terminar com número par até eu alcançar 45 centímetros para o tamanho P para o tamanho M 55 e para o tamanho G 65 correto são 5 centímetros a menos. Tá bom? Se der um, um pouquinho para mais, um pouquinho para menos não faz diferença. Tá? Isso aí não vai interferir em, em nada não. Então vamos lá. Eu vou fazer só uma mostrinha aqui. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Pronto. Fiz aqui 20 correntinhas, faz de conta que esse aqui é meu tamanho P, e eu fiz 45 centímetros de correntinhas, tá? Eu vou subir mais duas correntinhas, vou laçar e vou vir aqui, ó, na quarta correntinha. Pronto, e vamos fazer pontos altos em cada correntinha. Ponto alto para cada correntinha, tá? Então, eu acho que vocês entenderam direitinho a questão da medida, né? Então, eu vou fazer aqui ponto alto. Uma dica, tá? A correntinha inicial, olha aqui, ela tem três perninhas, né? Ela tem três perninhas: essa aqui, a de cima, a que passa aqui no meio e aqui de baixo. Quando você for fazer o seu ponto, você pega a correntinha, as duas, as duas, é, os dois fios de cima, tá? Tem gente que pega aqui, às vezes, se você fizer um ponto mais apertado. Ele vai esgarçar um pouco tá bom aqui ó. então eu sempre pego aqui ó as duas os dois fios para que aqui no finalzinho só fique uma angolinha. Tá, isso é só mesmo uma coisa de costume meu então você vai fazer pontos altos tá essa aqui é a carreirinha de base do seu do seu coletinho, então aqui nós estamos fazendo a parte de trás, tá? Cheguei aqui no final, meu último pontinho. E pronto, tá? Nossa, nosso início aqui. A gente vira o trabalho e agora nós vamos fazer o pontinho cruzado. Primeiro, você vai fazer um ponto alto. A gente sempre vai fazer um ponto alto de borda, tá? Então aqui é três correntinhas ou você faz um ponto baixo aqui, sobe duas, né? Para não ficar aqui um buraquinho. Você vai laçar, você vai pular o próximo ponto, tá? O seguinte, e vai fazer um ponto alto aqui no próximo ponto. Olha, ficou assim. Você laça e você vai voltar aqui no anterior, o que você pulou, e fazer outro ponto alto. Assim ele vai ficar um pontinho cruzado. Novamente, você vai laçar, esse aqui você vai pular e você vai fazer um ponto alto no próximo laça agora você volta no que você pulou e assim você vai fazendo ponto alto aqui em cima do pontinho ponto alto da carreira anterior da de base então esse aqui vai ser nosso pontinho padrão do nosso colete, o casaquinho, né, se você quiser pode acrescentar mangas também, fazer uma manguinha maior, também fica legal. Essa lã que eu tô usando aqui, gente, é a lã da Coats, tá, ela é a Premium, é a Premium, e ela serve para fazer também. O caso, o coletinho que eu fiz foi com ela, mas, né? Se você quiser fazer com outra lã aí, ou uma mais fina, uma mais grossa. Pronto, cheguei aqui, olha. E sobrou meu último pontinho aqui, que é exatamente o pontinho alto que eu falei que a gente ia ter. Um pontinho alto no início e um pontinho alto no final para ficar como borda, tá? Na hora que a gente for costurar a frente com, com as costas, é, nós vamos costurar aqui, tá? Que aí não perde o, o desenho aqui do trabalho. Então, você fez aqui um ponto alto. Essa carreira aqui, você não conta, tá? Como padrão do seu desenho. Então, você vai fazer uma carreirinha de ponto cruzado. Você vai virar o trabalho. E agora nós vamos fazer outra carreira de ponto alto então você faz essa carreirinha de ponto alto e vamos fazer mais uma de ponto alto. Então, o, qual que é o nosso padrão? Uma carreira de ponto cruzado para duas carreiras de ponto alto. Esse vai ser o nosso padrão de trabalho. Aí você vai fazendo isso, tá? Tenho um porém. Você fez aqui, ó, inicialmente 45 centímetros, correto? Porque você tirou, descontou o Acréscimo que o crochê vai dar na sua peça, né? Então, é o seguinte, só peça, se for o tamanho P é 50 centímetros. Ela vai ficar com 50 centímetros. Na hora que você começar a fazer aqui os seus, começar a subir seus pontos, ele já vai ficar com 50 centímetros. Tá, então é o seguinte. Eu preciso de um quadrado, tá? Assim você iniciou com 45 centímetros, mas isso não conta. É somente as correntinhas iniciais, tá? Esquece desses 45 centímetros daqui para frente. Você fez 45 centímetros e começou a fazer seus pontos. No que você começou a fazer seus pontos, a sua peça já começou a crescer, tá? Na hora que você for medir, você vai ver que ela já vai crescer. Então você vai fazer 50 centímetros. A sua peça, a parte de trás, vai ter 50 centímetros por 50 de altura 50 de largura por 50 de altura. Ah, eu vou ter que fazer 45 também? Não. Não vai ter que fazer 45, porque ele vai subir e não vai crescer mais do que é isso, né? Se você fizer 50 centímetros, é 50 centímetros. Então, você vai fazer 50 centímetros de largura e 50 centímetros de altura, tá? O M, 60 de largura 60 de altura. E o G, 70 de largura e 70 de altura. Ok? A questão do número menor, da medida menor, é somente nas correntinhas, tá? Para iniciar. Depois disso, você esquece, esquece desse dessa medida. Você vai fazer a medida que tá aí que eu passei para vocês, tá? Do tamanho MG, PMG. Então você vira o trabalho e eu vou fazer mais uma carreira de ponto alto. Fiz aqui uma carreirinha de ponto alto. Então esse é o nosso padrão, tá? Uma carreira de ponto cruzado para duas carreiras de pontos altos. Deixa eu mostrar a peça aqui como que é. Então tá aqui, ó. Uma carreira de ponto cruzado e duas carreiras de ponto alto, tá? Você faz 50 centímetros subindo, ok? Até lá em cima. Na hora que chegar lá em cima, você vai arrematar. Fez 50 por 50, arremata. Eu vou crescer aqui um pouquinho meu trabalho, a minha amostrinha. terminar aqui, Esse, essa carreirinha aqui de ponto alto, e a próxima carreira eu vou voltar fazendo ponto cruzado. cheguei aqui ó no último ponto agora você vira o trabalho e vai fazer outra carreirinha aqui de ponto cruzado tá então vamos fazer isso aí eu vou crescer minha pecinha aqui meu meu mini colete então eu fiz o é, mesmo tanto de medida que eu fiz assim eu vou fazer assim então eu vou tô fazendo o p aqui é, cinco, é 50 centímetros eu vou subir 50 centímetros Terminei de fazer aqui minha parte das costas, tá? E agora nós vamos fazer a frente. Agora eu vou explicar para vocês uma coisa. Qual que a gente vai fazer a medida aqui, olha, do pescoço. Deixa eu pegar aqui minha peça. Olha, estamos aqui, ó. Aqui é a parte da frente. Olha. Essa parte aqui, aqui tá, ó, uma lateral, né? Outra lateral e o meio. Essa parte aqui que eu vou mostrar agora é qual, quais são as medidas, tá? Para ele ficar certinho, não ficar muito grudado, muito fechado. Então, se a gente tá aqui com a nossa mostrinha. É o seguinte, tem gente, tá, que calcula essa parte aqui é dividindo por três. Eu não acho viável, porque é, se você for dividir por três, por exemplo, o tamanho G, a parte do pescoço, essa parte aqui, vai ficar muito grande. Vai ficar desproporcional para o tamanho P até dá sabe P e o M dá mas o G e o GG não dá vai ficar muito grande Então eu sugiro vocês o seguinte Qual a medida que a gente vai fazer bom se você tem 50 centímetros né de largura aqui 50 centímetros você, o seu meio, a parte do seu pescoço, você pode fazer entre 15 e 17 centímetros, tá? Essa medida serve pro P e pro M. Então, você pode fazer 15 centímetros pro P e 17 pro M, ou pode fazer 17 pro P ou M, aí fica a seu critério. O meu ali eu fiz 17, tá? Que ele ficou mais soltinho, mais larguinho, não ficou qualquer coisa muito assim é no pescoço sabe fechado no pescoço eu não gosto muito não então você pode seguir esse padrão de 15 a 17 centímetros para p e m né e pro o g e o gg você pode colocar a de 17 a 20 centímetros mais ou menos tá então de p e m de 15 a 17 e de GGG de 17 a 20 centímetros. O que sobrar, você faz o seguinte: você pega, vamos supor, os seus 50 centímetros, tá? Você vai tirar a medida do meio, que é 15 ou 17, não sei. E o, o que sobrar, você divide por 2, É o que você vai fazer pra sua banda aqui, ó. As suas duas partes da frente. Entendeu? Então, aqui, olha. Nesse meu aqui eu fiz com 17 centímetros tá coincidentemente ficou 17 centímetros para os três então aqui eu vou mostrar mais ou menos porque o meu já está com acabamento então ele vai dar uma diferença né que eu já passei aqui ó o acabamento aqui e aqui já tá o acabamento da manga então, pode ser que dê diferença. Então, aqui, ó, aqui, ó, 17 centímetros e cada lado aqui, ó, se eu tirar o da manga, ele ficou com 17 também, ó, 17 e 18, porque aqui, ó, essa parte aqui é acabamento. Então, ficou mais ou menos o mesmo tamanho, né, as mesmas medidas. Mas você faz o seguinte, você pega os seus 50, o seu valor total, você tira... O que é o do pescoço e o restante você divide por dois. É o que você vai fazer essa medida aqui de de frente, de lateral de cada parte, tá? Aí ele vai ficar com esse espaço aqui no meio, né? Não vai ficar junto assim, não. Ele vai ficar assim, ok? É só um coletezinho mesmo. Então vamos fazer aqui, ó. A nossa bandinha separada aqui. Que é a parte da frente, para a gente poder aí, a, as mesmas carreiras que você fez das costas, você vai fazer a frente também, tá? se aqui o meu aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Tem dez carreiras. Eu vou fazer dez carreiras também. Ok, então você vai fazer a medida que você tem que fazer, porém, a altura é a mesma da sua da sua de trás, ok? Eu vou iniciar aqui as minhas correntinhas O meu outro trabalho, então aí você faz duas partes iguais, cinco. Vamos ver que isso vai dar que é só uma mostrinha mesmo gente porque a parte se a gente for pegar o trabalho grande para fazer ele fica fica ruim de mostrar então do mesmo jeitinho que eu comecei o outro eu vou fazer isso aqui também tá não tem diferença nenhuma eu vou deixar as medidas aí, tá? Do pescoço. E da. E de cada lado, tá? Pra vocês fazerem. Então, vamos fazer que Eu vou fazer minha lateral aqui, tá? Minha frente. E daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Cheguei aqui, ó, na penúltima carreira, tá? Da minha lateralzinha aqui, ó, da minha frente do colete. É, agora, o que, que a gente vai fazer? Eu não vou fazer a última carreira aqui e depois costurar, não, tá? Eu já vou fazer direto aqui. Então, o que, que você vai fazer? Você vai fazer avesso com avesso. Esse é o meu direito. Peraí. Esse é o meu direito e esse é o meu avesso. Então, o certo seria minha peça assim. Né, que é o direito da frente e o direito das costas, correto? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou costurar avesso, ó, direito com direito, avesso com avesso. Isso, esse é as costas e essa as costas, correto? E é assim que eu vou fazer. Então, é o seguinte. Aqui eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis. Você vai contar os pontos aí na sua no seu trabalho. Tá, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Que aí a gente vai fazer a medida certinha. Deixa eu cortar aqui um pouquinho. Ah, não, aqui dá então. Você, se for o caso, você faça aí o, o a marcação, né? Você marca, põe uma linhazinha. É, amarrando ou põe um marcador, fica a seu critério aí. Então, aqui ó, eu vou subir o meu pontinho, meu primeiro ponto. São três correntinhas, né? No meu caso aqui, eu faço um ponto baixo e duas correntinhas. Então, aqui ó, eu vou vir aqui ó, no meu trabalho. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Na sexta aqui ó, eu vou soltar aqui. Vou vir aqui, ó, no meu trabalho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E vou introduzir a minha agulha assim. Aí eu vou pegar a minha argolinha. E vou puxar. Tá aqui. Aí eu vou pegar, vou laçar. E vou vir aqui no meu próximo pontinho. E vou fazer o meu ponto. Olha, fiz meu ponto. Vou largar meu, meu fio. Vou vir aqui, ó, no próximo pontinho de trás. Vou colocar a agulha. E vir aqui, ó, e puxar a minha argolinha. Deixei aqui. Olha, já comecei a emendar. Novamente. Vou laçar e vou fazer o meu ponto alto. Normalmente aqui na frente. Terminei ponto alto. Larguei a argolinha, eu venho aqui, ó, no pontinho que eu tinha que prender, no de trás, coloco a agulha, pego a minha argolinha e puxo. Ó, lacei, vim aqui, fiz o meu ponto. Ó, vou até esticar um tiquinho, soltei. Agora eu vou vir aqui, ó, olha aqui, esse aqui é o próximo ponto, tá vendo? Os outros tá já tá preso nesse ponto aqui, ó. Introduzir a agulha. Aí eu venho aqui, ó, na minha golinha e vou puxar ela aqui para trás. Laço. Fiz o meu ponto. Venho aqui, ó, no meu próximo. Puxa, minha golinha. E agora eu vou fazer o meu último ponto. Vem aqui. Meu último pontinho. Peraí, minha agulha aqui tá soltando minha linha. Eu venho aqui ó, um, dois, três Cheio, pronto, consegui difícil. Esse último aqui agora você puxa a golinha, pronto, e aqui você faz o seu pontinho, pronto. Aqui você já pode arrematar, vou arrematar aqui meu fio. olha você pode fazer tanto faz deixar essa costura aqui ó pra frente o meu o meu tá com essa costura aqui do do lado do lado direito tá e aqui é o seu lado avesso olha aqui como que fica a costura então esse aqui é o nosso lado né aqui ó que a gente escolheu ó tá vendo que a costura fica perfeitinha Olha. Também não fica aquele negócio grosso. Dependendo do que você tá fazendo, você pode até. Ao invés de arrematar aqui, ó, já chegar e já fazer alguma coisa aqui, sei lá, né? Então, vou fazer o outro lado aqui pra gente poder fechar o nosso casaquinho e fazer o acabamento. Aqui, gente é eu já terminei de fazer minha outra parte então o casaquinho ele vai ficar assim olha. tá vendo o coletinho né olha as duas costurinhas aqui eu virar ele aqui e assim ficará o nosso colete isso vai ficar assim vai ficar o nosso colete Então, aqui ó, agora o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer a nossa manga, né? Na verdade, é só o acabamento aqui ó, da nossa manga. É, e depois nós vamos fazer esse acabamento aqui da frente. E no final, a gente faz o acabamento de baixo, tá? Então, primeiro vamos fazer a manga e costurar aqui a lateral, tá? Nós vamos fazer isso tudo junto como que a gente vai fazer a manga vou pegar aqui minha pecinha original esse aqui tá ficando tão bonitinho eu acho que vai ficar pra boneca da minha filha esse esse coletinho aqui então aqui ó olha aqui é a nossa manga né eu fiz só aqui é, duas carreirinhas só de pontos para poder não ficar uma manga mesmo, né? Então é o seguinte, vamos lá para os tamanhos, para as medidas. Para a cava, né? O tamanho, o tamanho P, você pode fazer P e o M, tá? Você pode fazer 20 centímetros de cava. 20 centímetros, correto? Então a sua cava aqui vai ter 20 centímetros para sua manguinha e para o tamanho G e GG você pode fazer 22 a 24 de cava tá é você... aí agora a gente vai fazer o pontinho o seguinte então o que, que você vai fazer aqui ó? você vai abrir o seu o seu casaquinho seu colete e você vai contar 20 centímetros para cá e vinte centímetros para cá tá A partir da costura aqui se for o M né 21 para cá e 21 para cá e assim sucessivamente Cadê meu filho então você faz você vai medir aqui ó você mede aqui 20 centímetros vamos supor aqui vou medir cinco né vamos supor que aqui tem 20 centímetros tá então, você conta quantas carreiras tem que dá, né? Que vai dar a sua medida. Então, aqui, ó, no meu caso, aqui, por exemplo, os 20 centímetros vai dar uma, duas, três carreiras. Então, você faz isso no seu trabalho também. Aqui, olha, no meu, tá vendo? Meus 20 centímetros deu uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12 13 carreiras tá, O meu deu 13 carreiras pro tamanho de 20 centímetros. Ok, então você faz isso: não separa três carreiras para trás e três carreiras para frente. Tem que dar igual, né? Que é 20 centímetros para frente e 20 centímetros para trás, porque ele vai ficar assim, né? Então, aqui ó, assim que tem que dar 20 centímetros. Então se você tá com ele aberto vai ser 20 para cá e 20 para cá, tá? Então você vai fazer as suas carreiras. Você vai fazer o seguinte. Eu vou unir aqui, ó. Amarrar aqui um pontinho, ó, a minha linha. E aqui eu vou fazer ponto alto. Eu venho aqui, ó, ponto alto aqui na minha divisão, três correntinhas para começar, laço e o que que eu vou fazer? No meio aqui do ponto eu não vou vir aqui dentro não, tá? Vou vir aqui, ó, no meio dos pontos mesmo e vou fazer ponto alto. Vou laçar e vou vir aqui, ó, na junção de um ponto para o outro, outro ponto alto. Vem aqui ó no meio do ponto. Um ponto alto na junção de um ponto com outro outro ponto alto. Vou vir aqui ó, no meio dos pontos de novo. Um ponto alto e aqui na junção de um ponto com outro um ponto alto. No meio do ponto. Um ponto alto, e agora, na junção de um ponto com o outro, um ponto alto. Agora, você vai fazer a mesma coisa aqui, ó, sequência. Você vai continuar aqui, só que aí você vai contar quantas carreirinhas você fez aqui. Uma, duas, três, quatro. Eu fiz quatro carreiras do lado de cá. Agora eu vou fazer quatro carreiras do lado de cá, pra poder ficar igual, né? Então, você vai indo, vou laçar no meio do ponto, eu faço um ponto alto, entre um ponto e outro, um ponto alto, eu vou fazendo. Aí você fala comigo, ah, mas tá ficando meio aberto, não tem problema, que na hora que você for fazer o ponto relevo, ele vai fechar, tá, aí não vai aparecer. Pra finalizar aqui, que aí vocês já vão ver o que que eu vou fazer. Deixa eu ver quantos tem aqui. Peraí. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, ó, oh, passei. Quatro. Isso. Olha, deu certinho. Empolguei aqui e fui direto. Aí agora você vira o trabalho. Você vai subir três correntinhas, laçar. E no próximo você vai começar a fazer o ponto relevo, Tá? Um ponto pego por trás pela frente, e outro ponto pego por trás. E assim você vai fazendo. Um pela frente e o outro por trás. Um pela frente e o outro por trás. Um pela frente. E o outro por trás vai indo, gente, até chegar lá no finalzinho da nossa manguinha. Chegando aqui no finalzinho. Último ponto penúltimo, né? E o último ponto você faz normal, tá? Não precisa fazer relevo, olha Deixa eu cortar esse fio aqui, terminado aqui. Ó, seu trabalhinho. Você vai fazer o seguinte: você vai arrematar o seu fio já no tamanho. Deixa o um fio já no tamanho para você poder costurá-lo a lateral, tá? Que aí você tira aqui, reserva. Ó. Fiz aqui, ó. Minha manga. Agora eu vou fazer do lado de cá, tá? Você pode fazer já e costurar. Aqui, ó. Aí você deixa o fio aqui grande. E você vai costurar aqui, ó. Costurar. Uma partezinha na outra. Aqui, ó. Você terminou aqui. Aí você já vai pegar aqui e já vai costurando aqui a lateral todinha. Tá? Eu vou fazer o outro lado aqui da manguinha e volto pra mostrar pra vocês a costura. E aí, a gente já vai pra reta final do nosso coletezinho. Fiz as duas manguinhas, ó. Agora, nós vamos costurar. Vamos virar do lado avesso, tá? Vamos costurar do lado avesso. Você vai juntar a sua pecinha aqui. Carreirinha por carreira, tá? Pra ele ficar bem certinho. Como que você vai fazer a sua costura? Você vai fazer, ao invés de você ficar fazendo assim, ó, indo e voltando, sabe? Você vem do mesmo lado que você deixou o seu a sua agulha. Você volta com ela. Olha, o fio tá aqui. Então eu vou começar daqui. Olha, esse aqui é o meu direito. Olha a costura como que ficou da, da manga, tá vendo? Quase que não dá para perceber. E o meu avesso ficou assim. Olha, esse é o avesso. e o direito então vamos fazer o outro lado para a gente poder fazer fazer o, o acabamento terminado aqui o nosso já juntei aqui já costurei as duas laterais tá agora a gente só falta fazer o acabamento aqui em toda a volta e na parte de baixo tá então, a gente vai, vai é, colocar um fio aqui. Bem aqui, assim, ó, na base, tá? Aqui eu do lado direito mesmo. E aqui, o que, que a gente vai fazer? Nós vamos fazer pontos altos, tá? Em toda a volta do nosso. Do nosso colete, vamos fazer pontos altos, porque aí a gente vai voltar fazendo ponto relevo, tá? Então a gente faz três correntinhas e do mesmo jeitinho que a gente fez a manga, a gente vai fazer essa parte aqui, tá? Um ponto no meio do ponto alto e um ponto aqui entre um ponto alto e outro, ok. Então, aqui, ó, você vem aqui, ó, no meio dele e coloca a agulha, laça e aqui, ó, entre um ponto e o outro, você põe a agulha também e vai indo até chegar lá em cima. fazendo até chegar aqui em cima aqui que aí eu vou mostrar é, como que a gente faz para fazer a curvinha aqui tá olha cheguei aqui olha no meu no meu último pontinho aqui olha tá aqui ó meu ponto e aqui já vem a parte do pescoço olha tá vendo então o que que eu vou fazer aqui ó eu tenho que fazer um ponto aqui no meio do ponto vou fazer um ponto alto incompleto vou laçar vou vir aqui ó na junção de um ponto com o outro vou fazer um ponto alto incompleto vou laçar e já vou vir aqui no primeiro pontinho aqui da parte do pescoço laçar e fazer um ponto alto incompleto agora eu puxo tudo junto tá bom para ele ficar assim ó Aí você continua aqui e do outro lado você vai fazer a mesma coisa. Deixa eu mostrar aqui. Olha, então vamos pensar. Eu tenho aqui, ó, o primeiro ponto aqui, ó, da minha parte do pescoço. Eu tenho um pontinho aqui, ó, da junção, tá vendo, ó? Aonde que junta a parte da frente com a parte de trás, e eu tenho aqui o meu ponto. Então vamos lá. Então eu vou laçar, vou vir aqui, ó, no meu primeiro pontinho da parte das costas, eu vou fazer um ponto alto incompleto. Vou laçar, vou vir aqui na junção de um ponto com o outro. Vou laçar e fazer um ponto alto incompleto. E agora eu vou vir aqui no meu pontinho da parte da frente. Vou fazer um ponto alto incompleto. E agora eu puxo todos juntos. E agora sim eu dou sequência no meu trabalho. Até chegar lá embaixo. Onde a gente vai estar tá voltando fazendo ponto alto em relevo, ok? Então, vou fazer aqui até cá embaixo e já volto aqui, gente, eu fiz a parte toda com ponto alto. Olha que bonitinho que tá ficando. Agora, eu vou, a gente volta fazendo o ponto relevo, tá? Você volta vir o trabalho. Uma, dois, a primeira, primeiro ponto a gente não faz, tá? Aí o segundo a gente já começa a fazer o relevo. Um ponto pela frente, outro ponto por trás. E a gente vai fazendo isso. Agora não tem diferença, não. Você vai fazer isso aqui a volta toda, tá? Toda a sua volta. Na parte da frente e aqui é, fica assim do seu gosto se você quer uma barrinha mais simples você faz assim um ponto alto uma carreirinha só de ponto alto relevo tá ou é o meu eu fiz com duas carreiras de, de relevo você pode fazer com três aí fica a seu critério tá quiser mais larga né a parte do acabamento mais larguinha, pode também. Olha, mesmo aqui na parte de cima, ele não há diferença. Você vai fazer do mesmo jeitinho, só seguir até chegar lá do outro lado, finalzinho do outro lado. A gente segue fazendo ponto alto em relevo. Minha agulha tá que olha aqui. Aqui, ó gente, essa parte aqui, ó, é a parte onde que a gente fez a junção das três partes. Então aqui você pega tudo, olha. Não há erro, não. E assim você vai até chegar lá do outro lado, tá bom? Terminei aqui minha volta. Olha, um pontinho de relevo. Como eu disse para vocês, essa parte aqui você vai ver se você quer com mais carreiras ou menos carreiras de relevo, tá? É, aqui no meu, eu fiz com duas carreiras de relevo. Eu fiz o ponto alto. Né, em volta toda e fiz duas carreiras de relevo eu fui em relevo e voltei no relevo tá aí ficou com essa com essa grossura aqui né com essa espessura aqui e já aqui na parte de baixo eu fiz é, uma carreira de ponto alto e uma carreira de relevo aqui eu fiz uma carreira de ponto alto e duas carreiras de relevo tá? Então aqui, ó, aí você não precisa nem arrematar, você já terminou de fazer aqui, você já vem, já sobe três correntinhas e já faz uma carreira aqui de ponto alto. Do mesmo jeito, ó, essas duas, essas carreiras da ponta aqui, essa carreira da ponta aqui, aí você faz daquela forma, né? Pega bem no meiozinho do ponto. E as outras é normalmente aqui, ó, ponto alto em cima de ponto alto, que é a sua basezinha, né? agora você vai fazer ponto alto por toda a volta do seu casaquinho cheguei aqui o final do acabamento olha <laughs> olha como ficou nossa miniatura de coletezinho ficou desse jeito então, gente, esse aqui é exatamente o jeitinho que eu fiz a minha peça, né, aquele coletinho, você pode fazer ele no algodão, agora aqui é só fazer os arremates, né, é, você pode fazer ele de algodão ou uma lã mais grossa, né, tá na moda agora os max, max crochê, max tricô, é e você pode fazer com o fio que você tiver aí de sua preferência tá então eu não quis mostrar é, diretamente na peça porque assim olha fica difícil ficar mostrando a peça é grande para pro, pro pra câmera né não tem como mas dá para vocês verem aqui olha o acabamento, fiz primeiro toda a volta para cima, depois eu fiz a parte de baixo. Tudo certinho, do jeitinho que eu fiz aqui, mostrei as medidas todas direitinho para vocês, né? E esse foi o nosso resultado. Então eu espero assim imensamente de coração que vocês tenham gostado, tá? É, se gostou curte aí já o vídeo se não é inscrito se inscreva no canal compartilha aí para que outras pessoas possam conhecer o meu canal possam conhecer o meu trabalho também Fiquem com Deus e até o próximo vídeo!